É servir prontamente a comunidade o melhor possível, junto com os preceitos da Brigada Militar. A partir de segunda-feira é uma nova vida, diferente do que eu vivi na escola. É um outro sentimento também, agora é um sentimento de zelar pela população. Os soldados Campos e Atayama formaram-se nesta sexta-feira, junto com mais 432 novos PMs das escolas da Brigada Militar de Porto Alegre e Canoas. O efeito das contratações será visível nos grandes e nos pequenos municípios. A primeira fase foi completar os municípios com no mínimo 3 policiais. Esta fase encerrou em maio. A segunda fase estamos encadeando hoje, que é, continuo com 3 PMs. E os municípios com mais de 4 mil habitantes terão, no mínimo, 5 PMs. Isso beneficia de imediato 107 municípios. Ao todo, 1.018 soldados formaram-se nesta semana e agora integram os quadros da Brigada Militar. Na segunda-feira, estarão nas ruas. Este ano já está sendo... o ano da mudança na segurança pública em nosso estado. Obviamente que não se muda uma realidade difícil de 20 anos do dia para a noite, mas nós estamos no caminho certo e os resultados já estão começando a ser sentidos. O governador José Ivo Sartori foi paraninfo das turmas. O essencial é a segurança das famílias do nosso Rio Grande. Não vamos perder a batalha para uma minoria que escolheu o caminho do mal. O crime não compensa e vamos combatê-lo nos quatro cantos do Rio Grande.